Quantas vezes você falhou na dieta? Quantas vezes você passou fome, restringiu completamente a sua alimentação e teve resultados negativos ao longo de toda a sua vida? Você sabia que dieta restritiva foi feita para dar errado? O vídeo de hoje é sobre isso, meu amor. Segundo a nutricionista PhD Sophie Deran, autora do livro O Peso das Dietas, dados científicos mostram que 95% das pessoas que optam por essas dietas restritivas para emagrecer voltam a engordar e podem ganhar até ainda mais peso. Falar de dieta na nossa sociedade é muito mais do que falar sobre escolhas alimentares. Quando falamos de dietas vegetarianas ou veganas, por exemplo, que são escolhas alimentares com bases sólidas em crenças sociopolíticas e ou ideológicas, não estamos falando desse tipo de restrição alimentar. Nem mesmo de pessoas que, assim como eu, têm restrição alimentar por ser alérgica a laticínio ou restrição alimentar por religião, que você não pode comer certos alimentos e tudo bem. O que a gente tá falando aqui é de dieta usada como mecanismo de controle corporal, de dietas como cultura de opressão ao corpo. Essas sim que foram feitas para dar errado, para que você viva um ciclo de escassez e compulsão ao longo da vida e, consequentemente, frustrada consigo mesma, ou seja, sempre insatisfeita. Naomi Wolf já dizia, abre aspas, uma cultura focada na magreza feminina não revela uma obsessão com a beleza feminina. É uma obsessão sobre a obediência feminina. Fazer dietas é o sedativo político mais potente na história das mulheres. Uma população passivamente insana pode ser controlada, fecha aspas. Aí a pergunta que eu te faço é, você se controla ou é o sistema que controla você? Responde aí pra mim. Eu chamei a minha amiga e doutora Marcela Cotê, que é nutricionista, para explicar pra gente o que acontece com o nosso corpo e a nossa mente quando nos submetemos a processos radicais de restrição alimentar. Marcela, conta pra gente, vai. Oi, Xanda. Bom, é muito importante explicar o que acontece com a gente quando nos submetemos a processos radicais de restrição alimentar. A gente pode dividir essas consequências naquelas que impactam o nosso corpo e aquelas que impactam a nossa mente. Começando pelas consequências para o nosso corpo, os processos de restrição alimentar são interpretados como algo ameaçador para a sobrevivência. Dessa maneira, o nosso corpo poupa o máximo de energia possível, diminuindo o metabolismo numa tentativa de se proteger. Além disso, um efeito contrário à restrição também acontece. Existe um aumento importante da fome, do apetite e da vontade de comer. Ou seja, o nosso corpo funciona gastando menos energia, mas manda mais sinais para comer. Papel exercido por hormônios como a grelina, a leptina e a insulina. Outro aspecto que também sofre interferência é a percepção e o equilíbrio dos sinais internos de fome e de saciedade. Em períodos de restrição, existe uma negligência do sinal da fome e quase nunca se atinge o sinal confortável de saciedade. Outro ponto importante é que a perda de peso resultante de restrições alimentares gira em torno de 5 a 10% do peso corporal. E depois o reganho do peso é algo certeiro para a maioria das pessoas, cerca de 95%. Outras consequências físicas são, além da própria desnutrição e dessas alterações metabólicas, o cansaço, a irritabilidade, mau hálito, enjoos, fraqueza, desmaios, aumento do risco cardíaco, efeito sanfona e alterações intestinais e na microbiota intestinal, por exemplo. Agora, quando a gente fala sobre os impactos na nossa mente, a piora da relação com o corpo e com a comida é o mais frequente. O medo de se alimentar faz com que exista uma dicotomização dos alimentos. Uma divisão entre bons ou ruins, permitidos e proibidos, por exemplo. Além disso, como outras consequências frequentes das restrições, é o aumento dos pensamentos obsessivos justamente por comida e por comer. As restrições alimentares são gatilhos para o desenvolvimento de episódios de compulsão ou exagero alimentar. Isso sem falar do aumento importante do risco de transtornos alimentares, como anorexia nervosa, bulimia nervosa e o próprio transtorno de compulsão alimentar. Essa relação com o indivíduo, com a comida e o processo de se alimentar fica bastante comprometida, conturbada e adoecida, necessitando de tratamento especializado. Então, caso exista algum motivo para alterações na alimentação, o ideal é buscar suporte de um profissional capacitado,
atualizado e ético. Obrigada, Marcela. Assim como a Marcela, hoje você consegue encontrar diversos profissionais de saúde que seguem uma abordagem mais humana ao atender pessoas que buscam melhorar sua relação com a comida. Se você é um profissional de saúde, nutricionista que trabalha com isso e tem essa visão corpo livre, comenta aqui embaixo pra gente saber também. Você pode encontrar muito conteúdo sobre esse assunto ao pesquisar na internet sobre nutrição comportamental ou nutrição não prescritiva, ou seja, que não prescreve dieta. E no Instagram do Movimento Corpo Livre, com vários IGTVs da Marcela falando sobre esse assunto. Também no Instagram dela, você pode achar lá. Esse assunto é um assunto que cada vez mais está crescendo no nosso país. Que bom, porque estamos conseguindo tratar realmente quem está precisando ser tratado, ver realmente pessoas que precisam emagrecer e como é que funciona esse precisar emagrecer. É urgente, é do dia pra noite, é tomando remédio, é fazendo um monte de maluquice? Não, é olhando pro ser humano, com cuidado, com calma, mudando a relação com a alimentação, mudando a relação com o corpo, passo a passo, um dia de cada vez. E a Marcela tem vários vídeos onde fala sobre comer sem culpa, sobre você mudar a relação com a sua alimentação, sobre você ter liberdade com o seu corpo, com as suas escolhas. Eu queria muito ter conhecido, ao longo dos meus anos de insatisfação com o meu corpo, profissionais de saúde que me atendessem desse jeito e não me colocassem como um peso, um número, que eu tivesse que atingir aquele número pra ser perfeita. E eu falei pra vocês aqui também nesse Instagram que eu fiquei 5 anos sem dieta, estou entrando no meu 6º ano sem dieta, e falei sobre todas as consequências desses 5 anos de liberdade, como foi essa liberdade que eu até emagreci sem fazer dieta. Acabei descobrindo intolerância, alergia a laticínio aconteceu, e minha relação com a comida foi sempre mudando, e mudando pra melhor, porque hoje eu sou livre pra fazer as minhas escolhas e pensar o que é que me nutre, o que é que me faz bem, e faz bem ao meu corpo. Foram anos de muita prisão, anos de muito controle, anos de muito, não, eu vou ser determinada, eu vou conseguir, eu vou escrever todas as calorias, eu vou, e nunca era pela minha saúde, nunca era pelo meu bem-estar físico, era sempre pensando no resultado estético. E esses 5 anos sem dieta só fez com que eu percebesse que a liberdade, ela dá tanto medo, porque ela é maravilhosa, e a gente tem medo às vezes de viver as coisas que são maravilhosas, a gente prefere ficar na zona de conforto, mesmo quando não tá sendo bom pra gente, olha só. E é sobre isso, sabe? É sobre conhecimento, autoconhecimento. Conta pra mim, qual é a sua relação com o seu corpo? Você faz dieta, você não faz dieta? Como é que é a sua relação com a alimentação? Vai ter muito vídeo sobre isso aqui também, tá, meu amor? Um beijo, um queijo, colega em cima, e até o próximo vídeo. Vai seguir a Marcela, hein, meu amor?